Bom dia! Hoje estamos em Tóquio. Eu vim trazer meu filho para participar da primeira aula de Kabuki. Kabuki é uma forma de teatro japonês conhecida pela estilização do drama e pela elaborada maquiagem usada por seus atores. O significado individual de cada ideograma é: o ka significa canto, o bu significa dança e o ki significa habilidade. E por isso a palavra kabuki é às vezes traduzida como a arte de cantar e dançar. O que realça a presença dos artistas kabuki é a maquiagem altamente estilizada, marcando os contornos dos olhos, os cílios e a boca. Cada cor está ligada a uma simbologia que representa o temperamento do personagem. Assim como o branco é usado por mulheres e jovens apaixonadas, o vermelho retrata a ira, o cinza a melancolia, o azul e o preto os vilões, o verde os espíritos diabólicos e visitantes de outro mundo. A vestimenta participa desse conjunto multicor, ajudando a caracterizar o ator kabuki. Tudo é absurdamente exagerado, o que o torna mais atraente. O choque visual não se limita somente a esses parâmetros. A mímica possui força de expressão. Os movimentos são feitos em cadência com alto nível de perfeição sugestiva, culminando em uma pose dinâmica de equilibrada força e beleza, conhecida como mie. O mie é a pose exagerada e estilizada, algumas vezes conduzida por um só ator, outras pelo grupo todo. Kabuki vem do verbo kabuko, significando aproximadamente ser fora do comum. O teatro Kabuki se tornou um espetáculo popular que combina realismo e formalismo, música e dança, mímica, encenação e figurinos. はい、こっちの足を右足を出します。に出して。シュッ。そして、はい、腰を入れます。はい、戻して。はい、今度反対足出します。はい、2つ。はい、腰入れますよ。はい、下、あんまり下見ない方がいいの。はい、シュッ。